E foi enterrado em Presidente Prudente o corpo do idoso de 74 anos que morreu atropelado no sábado na Vila Marcondes. Uma câmera de segurança flagrou toda a ação. Está observando essas imagens? Olha só que impressionante. O idoso segue tranquilamente pela calçada quando ele vai se preparar para atravessar a rua. Logo na sequência o que acontece? Um carro uh, sai ali do supermercado e ele vai atingir aí a moto. Olha só, a moto é atingida nesse momento e o idoso é prensado contra o outro carro que estava ali estacionado. Segundo a polícia, o motorista do carro de 76 anos falou que passou mal e perdeu o controle da direção. A gente observa quando pessoas chegam ali no local para tentar resgatá-lo. Caso foi registrado como homicídio culposo quando não há a intenção de matar.